look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't. Oi, meus amores, tudo bem com vocês, meus amores? Eu espero muito que sim, que o Senhor abençoe a tua casa, abençoe a tua vida, abençoe a tua família, em nome de Jesus. Sejam bem-vindos a mais um vlog aqui do nosso canal Lar com Propósito. Para você que não me conhece, é um prazer, eu me chamo Luciene. Seja muito bem-vinda aqui ao nosso lar. E que as bênçãos do Senhor te alcance, que as bênçãos do Senhor alcance a tua casa, a tua vida. A paz do Senhor Jesus para você, cristão, irmão na fé, que propaga da mesma fé que eu. Aleluia, glória a Deus, que as bênçãos do Senhor sejam transbordantes, recalcadas e sacudidas para você e para todos da sua família, em nome de Jesus, amém? Meus amores, no vlog de hoje nós vamos fazer uma faxina, gente, mas é uma faxina pesada, gente. Eu vou fazer faxina na casa inteira, então já vai se preparando aí, porque esse vlog vai ser enorme, mas é necessário fazer essa faxina que eu tô precisando. Vou lavar as cortinas, vou trocar os cobre-leitos, vou limpar os quartos, limpar a cozinha, vai ser uma faxinona. Então, se você gosta desse tipo de vlog, já chega dando aquele like para fortalecer aqui o nosso canal. E eu espero muito que, através aqui dos nossos vlogs, eu possa motivar você um pouquinho aí onde você está, tá bom? Não esquece de ativar o sininho das notificações. E eu vou deixar também aqui, ó, passando o nosso Instagram para você nos acompanhar por lá. Será um prazer também recebê-los por lá no nosso Instagram, tá bom? Então, vamos lá, meus amores. Bora começar esse vlog, bora começar essa faxina. Porque tem muita coisa pra fazer, gente. E a gente não pode perder tempo, né? Então, bora começar esse vlog. Bora pro vídeo! Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time. I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop, yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you. Meus amores, vou fazer a higienização aqui da minha cama agora e dos travesseiros também. E para isso, eu vou usar aqui, ó, o Lison Form. Mas eu preciso falar para vocês, gente, que quando eu faço esse processo da limpeza, eu ainda preciso tirar a saia, ó. Ainda vou tirar a saia que eu vou colocar para lavar na máquina. E aí, eu vou borrifar no colchão, nos travesseiros e na cabeceira. Vou borrifar o Lison Form, vou deixar ele agindo uns 15 minutos e eu não fico dentro do quarto. Depois que ele age, 15 minutos, aí eu retorno. Com as portas e janelas todas abertas, tá bom? Porque esse produto, ele é um produto forte e ele age matando as bactérias, os germes, os ácaros. Pelo menos uma vez no mês, gente. É muito importante a gente fazer isso, tá bom? Para que haja aí essa desinfetação, né? Essa esterilização.
Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. You make me feel good like no other. I just want everyone to see what I've discovered. And when I'm with you, I go higher. You lift me up, now I can see so much farther. You're begun, taking me a while to get it. Had to live and cry to appreciate life, and what you give is worth it. When you're holding me, when you hold me so close, I want further in under your skin. Wanna leave a mark so that I can be sure that you remember what's been. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. Get dressed and then we cry, 'cause we both
aqui as cortinas, gente, ó. Prender aqui com plástico. Já lavei, estão bem limpinhas. Agora eu vou deixar secar para colocar lá no varão, né? Já tá limpinha, sem pó. Nem mostrei para vocês quando eu coloquei na máquina, porque porque eu quero focar mais na faxina, na limpeza lá dentro, né? Da máquina eu não quis mostrar não, mas ó, quis mostrar que já tá limpinha. Ai, meus amores, deixa eu mostrar pra vocês aqui o meu presente que eu ganhei do Dia das Mães. Ó, já abri, mas aí eu deixei aqui pra mostrar pra vocês, né? Ganhei do maridão. Acabou que eu nem mostrei lá no outro vlog, ó. Ganhei um perfume, esse é o meu perfume preferido do Boticário. E ganhei também, gente, de presente dele, o aplicativo pra fazer a edição de vídeo, sabe? Aqui pro meu canal. E foram esses dois presentinhos que eu ganhei aí de Dia das Mães. Ai, eu amo, amo. Tudo bem com vocês, meus amores? Meus amores, nós já estamos aqui em outro dia. Eu comecei a fazer essa faxina na terça-feira, gente. E eu comecei a faxinar o meu quarto já na parte da tarde. Então, eu precisei pausar para fazer a minha live, que toda terça-feira eu faço live lá no meu Instagram. Live de palavra, live de oração, momento de propósito entre mulheres. Então, é uma bênção. Então, precisei pausar a faxina aqui no quarto para fazer a live. Então, como vocês viram aí no vídeo, a faxina se estendeu até a noite, porque depois que terminou a live, eu vim dar continuidade aqui à faxina no quarto. Acabou que não deu tempo de lavar o banheiro, então hoje eu vou dar continuidade aqui a essa faxina, vou lavar os banheiros, vou também faxinar o quarto das crianças, vou faxinar a sala, e aí depois, meus amores, é que eu vou pegar...
E aí depois é que eu vou pegar lá na cozinha. Mas como vocês viram, eu já finalizei aqui o quarto, limpei o filtro do ar-condicionado, tirei as telhas, lavei, limpei tudo. A única coisa que não deu para me limpar foi a arandela, que é a luminária, porque, gente, toda vez que eu pego numa arandela que eu vou tirar, eu quebro. Todas que eu peguei, eu quebrei, então eu nem pego. Então essa parte aí eu deixo pro meu marido fazer. Então a única coisa que eu não limpei aqui foi a arandela. Hoje vou dar continuidade aqui lavando os banheiros, né? Como eu falei já anteriormente. E é isso, gente. Vão acompanhando aí, mas não esquece de deixar aquele like aqui para fortalecer o nosso canal, para que o nosso canal alcance mais mulheres, para que assim a gente possa motivar mais aí a mulherada a faxinar, cuidar da sua casa com muito amor e com muito carinho, tá bom? Então, bora acompanhando aí o vlog, porque ainda tem muita coisa para fazer. E eu acredito que eu vou levar mais. Mais de um dia aí para poder deixar aqui a casa realmente toda faxinada. Porque, gente, a minha casa, ela é grande, né? Ela tem 3 banheiros, são 3 quartos. A minha cozinha é separada daqui da casa, né? Lá na área gourmet. E aí tem a despensa, então, de certa forma, ela é muito grande. Então, para finalizar mesmo aqui, eu acredito que eu vou levar mais de um dia aí para faxinar, tá bom? E agora, bora lá, bora pra faxina, gente! Bora faxinar comigo! Hold up just a minute. Been looking for some help just to find myself. Been losing my focus like 1,000 times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. Was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out pra lavar o box e a pia. E agora eu vou fazer uma misturinha, gente, usando aqui, ó, o detergente de coco, tá? Vou colocar aqui uma quantidade boa, que eu sei que vai dar pra lavar esse box e o outro. Então, coloquei aqui, ó, uma quantidade boa, tá vendo? E aí, eu vou adicionar 2 tampinhas de acetona. Daqui a pouco eu mostro pra vocês ali como que tá bem sujinho o box. E aí, vai me ajudar a remover toda aquela gordura ali do box, tá? Essa misturinha aqui, geralmente a gente usa pra polir panela. E aí eu resolvi testar no box e deu certo. Limpou muito, meninas, tá? Ficou bem limpinho. Daí a gente mistura bem aqui os dois, ó. Tá? Cuidado com o cheiro, né? Que é um pouquinho forte, fica com janela aberta, tudo certinho. E, ó, ficou até um pouquinho líquido, ó. E agora, gente, eu vou lavar lá o box, tá? Bora lá, eu vou acelerar aqui o vídeo. Every mile, and now if I've been wild, it's all been a waste of time. Ó, meus amores, olha o tanto que sobrou ainda, tá vendo como rende? Ó, ali naquele outro balde eu tenho só água, água sem nada, só pra molhar o box. E aqui o detergente e a acetona. E olha lá como que ficou tudo bem espumado. E agora eu vou continuar limpando aqui, tá? Bora lá, gente. It's all been a waste of time. How could somebody be with someone else if you can't be by yourself? Yeah. I got my problems. Lately I've been fading out. Holding out, waiting just for somebody to love and to surround me.
to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all vocês. Olha só, pessoal, vocês estão vendo, né? Eu deixei proposital aqui o box secar sozinho pra mim dar essa dica pra vocês. Tá vendo essas manchinhas aqui, ó? É mancha de água. Aí, o que que eu vou fazer? Com o box seco, eu pego um pedaço de bombril, também seco, e vou passando aqui, ó. Ó. Vou passando, e aí essas manchinhas vão embora, ó. Pode passar. E aí, tem que passar com força, tá, gente? Ó. O bombril tem que ser seco, tá bom? E aí, as manchinhas vão embora, ó. Né? Mas tem que fazer com força. Como eu tô com uma mão aqui e a outra usando o bombril, fica meio complicado. Mas é só usar a força certinho, ó, que sai toda a manchinha. E aí o box fica limpinho, limpinho, ó. Olha só. Quarto também já tá limpinho aqui, ó. Tô fazendo o vídeo de dia agora pra vocês verem como que ficou. Mudei aqui a composição da piseira, coloquei nesse formatinho aqui. E ó, que graça que ficou tudo limpinho. E agora bora lá, bora pegar os outros quartos e cuidar aqui na faxina. Vocês viram que eu lavei a cortina, limpei a janela. Eu quero fazer isso também lá nos outros quartos, lavar as janelas, as cortinas e... bora lá. Vou pegar aqui agora no quarto do meu filho. Já tirei os filtros ali do ar-condicionado para lavar. Agora eu vou tirar as cortinas e vou dar um tapa aqui nesse quarto. Bora lá, meus amores. Tick-tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing. Já passei um paninho aqui com detergente, esfreguei para tirar toda a sujeira. Agora com borrifador e água, eu venho aqui, ó, borrifando, e depois venho com pano
e secando. E é assim que eu lavo as minhas janelas por dentro, né? Por fora eu uso a água normal, mas por dentro eu lavo desse jeito, porque se não molha a cama, sai molhando tudo. Então é desse jeitinho aqui que eu lavo as janelas aqui de casa, tá bom? E aí fica aí essa diquinha pra vocês, tá? E olha como vai ficando tudo limpinho, tá vendo? Sorry, you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better. So much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Do. I wish you would be right here with me. I'm thinking of you, thinking of you, I'm thinking of you, I'm wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time. I just seen my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. Ó, meus amores, quando a gente olha assim, a gente pensa que tá tudo limpo. Olhando assim, né? De longe parece que tá tudo limpinho, mas olha a cor do pano. Olha isso aqui. Tá? E porque eu já virei, ó. Ó. Tá vendo? Então, gente, é muita poeira, muita sujeira, e por isso que precisa fazer faxina na casa, né? Quando a dona de casa diz que tá precisando, é porque tá mesmo, não é história de carochinha, não. É porque a casa tá precisando de faxina. E olha aqui como que ficou o paninho. Eu vou continuar por aqui agora. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Ó, meus amores, vou passar uma escovinha agora ali na cabeceira da cama. Eu já passei na minha, como vocês viram aí anteriormente. E eu uso essa escova, ó. É uma escova de engraxar sapato. Eu gosto de usar ela porque, ó, ela é bem fofinha, bem macia, tá vendo? Então, eu uso ela pra fazer a limpezinha no sofá e pra fazer a limpezinha, assim, nas cabeceiras. Como o meu aspirador tá queimado, então, eu uso essa escovinha, tá vendo? Eu comprei só pra isso mesmo, ela nunca foi usada, tá? Só uso pra fazer limpezinha, então, é uma belezinha, ótima, limpa que é uma beleza. E fica aí uma diquinha pra vocês hoje, aqui nessa faxina, tá bom? Bora lá continuar. Of you. Of you, of you, of you. Amores,
Esse banheiro aqui eu não vou precisar lavar, gente, porque, ó, o box tá bem limpinho, tá vendo? Eu só mudei aqui os tapetes, varri, passei um paninho, mas nem mostrei pra vocês pra me adiantar, porque eu ainda vou faxinar a cozinha e vocês sabem que banheiro leva tempo, né? Pra gente limpar, pra lavar. Então, aproveitei que esse aqui, ó, ele tá ok. Lavei só o vaso, passei um paninho, a vassoura, mudei os tapetinhos. Aproveitei que tá limpinho pra adiantar as outras partes, porque ainda tem janelas, portas pra lavar, tem o blindex da cozinha, então tem muita coisa. Então esse aqui já tá ok, então bora continuar por aqui que ainda tem a sala e os quartos pra lavar. Bora lá! My friends keep on saying that I'm better off alone. They don't know what it feels like, but I do. So you faded out while I was too damn obsessed with myself. Wanna hit the reverse on what's broken. Can we be strangers against our friends like a morning? But what's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you. Shoot in the dark, so I miss my target. It's the time to move on, but I cannot. I shoot in the dark, so I miss my target. It's the time to move on, you know. So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Stay by my side.